Olá, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda. Eu sou a Rafaela, psicóloga, professora de meditação, e hoje nós vamos fazer uma meditação na autocompaixão. E por que que isso é importante? Muitas vezes a gente vive naquilo que a Tara Brach chama de o transe da indignidade. O transe da indignidade é quando a gente se julga, a gente olha pra gente, a gente se julga, a gente foca nos nossos defeitos e a gente fica com aquela sensação de que tá alguma coisa de errado com a gente. Mas a verdade é que na sua essência, você não tá quebrado, não precisa te consertar. É claro, todos nós temos alguns defeitos e a gente precisa transformar isso, a gente precisa lidar com eles. Mas a forma como que a gente olha pra gente e a gente se reconhece é fundamental para essa transformação. Então, nessa meditação, a gente vai olhar pra gente com amor, com cuidado, com compaixão. Então, antes da gente começar, já deixa o seu like, se inscreve no canal se não for inscrito e deixa aqui nos comentários de onde e a que horas você está assistindo esse vídeo. Então vamos lá, vamos começar? Então antes de começarmos, eu convido você a estabelecer uma intenção clara para esse momento. Ter a coragem de olhar para a minha experiência, sem tentar afastar nada, que eu possa reconhecer o que está acontecendo dentro de mim e acolher cada emoção, cada pensamento, com a intenção de abraçar a mim mesmo, exatamente como eu sou nesse momento. Deixe essa intenção reverberar em você, no seu corpo, no espaço à sua volta. E vamos fazer uma pausa sagrada. A pausa sagrada nos ajuda a nos reconectarmos com o momento presente, especialmente quando estamos presos no esforço, na obsessão, na ansiedade. Então encontre uma postura que seja ao mesmo tempo relaxada e alerta. Você pode estar sentado ou deitado. Faça 3 respirações profundas e conscientes. Inspire longa e profundamente, enchendo os pulmões, e depois expire lentamente, sentindo que você solta as tensões do corpo e da mente. Inspirando longa e profundamente. E expirando lentamente no seu ritmo, sentindo o soltar das tensões do corpo. Mais uma vez, inspire recebendo ar. E expire soltando, deixando os ombros caírem e relaxando a barriga.
Deixe que a sua respiração encontre o seu ritmo natural. Convide a sua consciência a preencher todo o seu corpo. Sinta o seu corpo, o campo de sensações vibrantes. Sinta os pontos de contato do seu corpo com a cadeira, a almofada ou o chão. Sinta a pressão, a temperatura. O peso do seu corpo cedendo à gravidade. Traga uma atenção suave para o seu rosto. Relaxe a testa. Solte os pequenos músculos ao redor dos olhos. Destrave o maxilar. Sinta um leve sorriso a se formar nos seus lábios. Imagine que a energia desse sorriso se espalha pelo seu coração, pelo seu peito, criando um espaço receptivo e amoroso. Continue descendo a atenção pelo seu corpo, as costas, o abdômen subindo e descendo com a respiração. Sinta o quadril, as pernas, até chegar aos pés. Apenas descanse na consciência do seu corpo, que você está habitando nesse exato momento. Não há nenhum outro lugar para ir. Não há nada para resolver. Apenas permaneça com as sensações do seu corpo. Nós nascemos com um espírito belo e aberto. Vivos com inocência e resiliência. Mas a gente traz essa bondade para um mundo que nem sempre é tão fácil. Imagine que no momento do nascimento começamos a desenvolver um traje espacial
tipo uma armadura para nos ajudar a navegar por esse ambiente estranho, a nos proteger das dores, das rejeições. Esse traje espacial do nosso pequeno eu inclui as nossas tensões no corpo, as nossas estratégias para evitar as falhas, os nossos sentimentos crônicos de inadequação. E com o tempo nós nos identificamos tanto com essa armadura imperfeita que esquecemos quem realmente somos. Para começarmos a nos liberar dessa armadura e acolhermos as nossas imperfeições, vamos fazer a prática de meditação, de reconhecer, permitir, investigar e nutrir. Convido você agora a trazer à mente uma situação recente em que você se sentiu falho, inadequado, inseguro, ou em que a sua autocrítica foi muito forte. Escolha uma situação que traga um desconforto moderado, não um trauma avassalador, para que a gente possa aprender a acolher a experiência com segurança. Visualize a situação claramente na sua mente, o que estava acontecendo, o que você estava dizendo a si mesmo. O primeiro passo é simplesmente reconhecer o que está acontecendo dentro de você agora. Note os pensamentos de julgamento. Note a história que a mente conta de que há algo errado comigo. Apenas reconheça, sussurrando mentalmente para si mesmo. Julgamento, medo, tristeza, crítica. Nomeie o que você estava sentindo naquele momento. O segundo passo é permitir que a experiência simplesmente esteja aí. Não tentar consertá-la. Em vez de lutar contra o que você sente, permita essa dor entrar no seu corpo, na sua consciência. Direcione uma corrente de palavras sim para a sua experiência. Diga internamente:
sim para o medo, para a vergonha, para essa dor. Mesmo que haja partes de você que rejeitem essa dor, diga sim para essa rejeição também. Deixe que tudo seja recebido no campo maior desse sim. Receba essas emoções que muitas vezes percebemos como sendo desconfortáveis. Permita que elas se apresentem. Note o que acontece com a desagradável sensação da imperfeição quando você diz sim. Veja se há um pequeno espaço se abrindo. Agora vamos investigar com curiosidade e gentileza. A investigação não é uma análise intelectual, mas uma investigação corporal, onde você sente essa vulnerabilidade, essa sensação de inadequação, onde você sente isso no seu corpo agora. Faça uma varredura atenta. É um aperto na garganta, é um peso no peito, um vazio no estômago. Aproxime-se dessa sensação física. Deixe que o sentimento de não merecer amor, de confusão, de inadequação, seja tão grande quanto ele realmente é, sentindo a dor crua no seu coração. Traga para essa investigação uma atenção profundamente amigável e amável. Agora nós vamos nutrir. Esse é o passo mais importante, a autocompaixão. Diante da tristeza, nós descobrimos a ternura do nosso próprio coração. Convido você a colocar uma das mãos sobre o coração, a outra sobre a barriga, deixando que a pressão suave do seu toque comunique cuidado e segurança. Sinta o calor das suas mãos penetrando seu corpo. Agora pergunte diretamente a esse lugar de dor dentro de você.
o que você mais anseia, o que você mais precisa ouvir agora. Apenas escute a resposta a partir desse anseio. Ofereça a si mesmo uma mensagem de cura. Deixe a energia dessa mensagem banhar todos os lugares do seu ser. Você pode sussurrar gentilmente. Eu me importo profundamente com esse sentimento. Você é digno de amor, exatamente como é. Eu estou aqui com você. Eu não vou te abandonar. Deixe as palavras entrarem. Permita-se ser confortado. Receba sua própria vulnerabilidade como um hóspede exausto que só precisa de um abraço. Que eu possa ser preenchido com bondade amorosa. Que eu possa ser sustentado pela bondade amorosa. Que eu possa aceitar a mim mesmo como eu sou. Que eu possa conhecer a alegria natural de estar vivo. Lentamente você pode deixar as mãos repousar no seu colo novamente. Solte as palavras, as imagens. Tome alguns momentos de quietude para simplesmente sentir a qualidade da presença que se desdobrou. Note a mudança de um eu amedrontado para essa consciência compassiva e espaçosa. Nós somos como o oceano. Quando passamos por tempestades de autocrítica, nós nos identificamos apenas com as ondas turbulentas. Mas ao pararmos, nós descansamos no oceano da consciência que abraça todas essas ondas.
as emoções, os erros são apenas ondas. Você é o oceano inteiro. Nesse estado, nós redescobrimos o ouro da nossa verdadeira natureza, que nunca pode ser manchado. Não importa o quanto ele esteja coberto pela vergonha, a nossa consciência pura, nosso coração amoroso permanecem radiantes e intactos. Como diz Rumi, a dor que abraçamos se transforma em alegria. Chame-a para os seus braços, onde ela pode se transformar. Apenas descanse, sinta o movimento natural da respiração. Você não precisa provar o seu valor para estar aqui. A sua presença é o suficiente. Você é suficiente. Respirando suavemente. Imagine que a cada expiração você envia essa energia de compaixão para fora. Que todos os seres possam estar livres do sofrimento. Que todos os seres possam ser felizes e saudáveis. Que todos possamos ter leveza de ser. Agradeça a si mesmo por esse tempo. Lembre-se de que a autocompaixão não é um destino, mas uma jornada para toda a vida. Cada momento de autocrítica é uma nova oportunidade para dizer: está tudo bem, eu estou aqui, eu aceito você. À medida que nos aproximamos do fim, recolha sua atenção para as sensações físicas imediatas. Sinta o frescor do ar tocando a sua pele. Ouça os sons ao seu redor.
reconhecendo-os apenas como ondas sonoras do espaço da sua consciência. Faça uma respiração um pouco mais profunda agora e solte o ar com um longo suspiro. Comece a trazer pequenos movimentos para o seu corpo, da forma que parecer mais curativa e gentil. No seu próprio tempo, abra os olhos suavemente, se eles estiveram fechados. E obrigada por me acompanhar em mais essa meditação guiada. Lembre de se inscrever, comentar, compartilhar com alguém que vá se beneficiar dessa meditação. Que você tenha um dia, uma noite maravilhosa, com muita aceitação e amor.